levou a melhor o Marcelo, o Leandro Brasília ali. Passou bem pelo Cássio. E o Rafael Coelho perdeu a bola. Leandro Brasília, olha a arrancada do Ipatinga. Tentou fazer a jogada ali o Leandro Brasília. Toca a bola por dentro, grande lance! Leandro Brasília conseguiu passar o Leandro Brasília, invadiu a área, Leandro Brasília, Milton! Agora foi a vez do Leandro Brasília fazer uma grande jogada, só que pela direita. Tentou o cruzamento, a bola chegou na área. A sobra, Marcelo Moscatelli, olha a chance! Gol do Ipatinga! Leandro Brasília, camisa número 8, aos 40 minutos do segundo tempo. Na jogada do Hamilton, Marcelo Moscatelli dividiu e no rebote do Gilvan, Leandro Brasília empurrou para o gol. O Ipatinga abre o placar, 1 para o Ipatinga, 0 para o Bragantino. Leandro Brasília, dá o chute de fora da área, gol! Essa o Dalton não conseguiu segurar, Leandro Brasília. Emendou um chute. A bola foi em cima do goleiro. Foi pro tapa o Dalton. Gol do Ipatinga, tudo igual. 2-2 no placar. Melhor para Ipatinga, lançamento para a área. Olha o Leandro Brasília, armou, bateu! Gol! Do Ipatinga, Leandro Brasília! Aos 32 minutos, marca o primeiro gol com a perna direita. Jogou ali no ângulo, sem chance alguma para o Jailson. Leandro Brasília. Numa bola que foi disputadíssima, o Éder não conseguiu cortar. O Leandro Brasília ficou com a sobra e com o pé direito jogou no ângulo superior direito do Jailson. Faz um para o Ipatinga. Alessandro, bom toque, Paulo passou, Leandro Brasília, jogou pro meio, furou Nenaca!
Dudu. Leandro Brasília acompanha, levou a melhor Brasília.
sobra com o Leandro Brasília. Inverteu o bolão lá pro Chiquinho. Brasília tomou bem. Já está recebendo o Rui. Leandro Brasília, bom toque pela direita, Márcio Diogo. Cruzamento na frente da área, finalização, pintou o gol de Ipatinga. Veja o lance lá pela direita, bola tocada para o Leandro Brasília, ele bateu e aí pegou o Wellington Bruno. Perdeu a bola ali desarmado pelo Leandro Brasília. O contra-ataque do Ipatinga. Já passou ali pedindo o Marcinho. Leandro Brasília viu bem a chegada pelo meio do Wellington Bruno. Rolou atrás, o chute, pegou Moreto, a finalização do Leandro Brasília. Tá chegando aí o Leandro Brasília, puxa o contra-ataque do Ipatinga. Olha que bom passe ali na direção do Leandro Brasília. Chegou primeiro o Fábio Bahia, o Brasília brigou e ganhou. Bruno Batata vai para a grande área, sai o cruzamento, Bruno Batata! O cruzamento do Leandro Brasília foi muito bom. Brasília girou outro corte, Leandro Brasília no gol.
Brasília. Bruninho, Leandro Brasília de novo, de frente para o gol, para Bruninho, tocou de primeira, aqui para o Ávila, vai fazer a batida, sobrou para o Leandro Brasília de novo, ajeitou para a perna direita, batida, foi para fora pela... A sobra do Leandro Brasília. Olha o bom passo que ele mandou aqui na esquerda para o Léo. Tem o cobrado. Olha essa bola pro Leandro Brasília! Gol do Ipatinga! Leandro Brasília! Um lindo gol dele! Olha só como bateu bonito na bola, cheio de estilo, lá no ângulo. Não deu pro Thiago Schmidt. Olha só como ele bate bonito na bola, ela vai viajando lá na gaveta. Que golaço do Leandro Brasília. Leandro Brasília perde bola, recebe. Toca com o Gedeilson. Boa jogada do Gedeilson, Brasília passou. Recebeu, Edson Rocha na marcação, tomou a meia lua, fez o cruzamento. In the fucking society. Do Bruninho, achou o Leandro Brasília, pegou firme na bola, uma bomba acertou o Leandro Brasília, não deu pro Anderson, o jogo tá igual, 1-1.